Grazie a mille, amore. Cosa fa? Oh, saremo devota. Eu não sei quem é mais lindo, Jane ou el mio? El mio, claro, pero Jane está solteiro, amigo. Solteiro? Está Jane solteiro em minutos, em alguns minutos, vários pedidos para Jane, allá em mi Instagram. Agora, que é isso? Esse meu amigo Jane. Canta cozinha. Só não é melhor que o meu, mas assim. Gente, olha isso, a surra de beleza, gente. Esse é meu amigo Johnny, gente, tá solteirão na pista pra negócio. Esse aqui não, hein? Cala a boca. Sai de perto. Gente, essa aqui. Mentira, louca! Gente!